Dito e feito. Aqui tá tudo azul. E ali? Lá deve estar também, viu, né? Tá bonitinho? Tá bom, ué. Oxa. Bonitinho, né? Bonitão, né, Matão? Eu acho... como é que é? Bonitão. Gostei dessa. Claro, muito ué. bom. Se nós não valorizar a gente, quem vai valorizar, né? Fala em bonitão, vocês que são peças bonitas de longe, de perto, que a partir de agora, com a RIC TV Record, vai assistir... É o Som da Terra, onde certo. você está acostumado há 38 anos? 38 Escutei anos. hoje você falando. Eu, no ar. Eu quase. É. Eu bem mais antes, né? Sou bem mais novo também, né? O quê? Tá bom. E do lado do coração, como é que tá, Matão? Apaixonado ou metro Não, a metro? bem apaixonado. Bem mesmo? Claro. Então, dos dois lados? Claro. A nossa querida garota, a nossa bailarina, a Daiane. Bom dia, Daiane. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Bom dia ao pessoal de casa. Todos um excelente domingo. Aí é bom demais. Daiane da edição especial. Telefone da banda. Isso, ó, 44-9973-0902. Torne o seu evento especial. Leve banda edição especial. Olha é. só. Além isso da aí. Daiane, tem outras bailarinas, né, Daiane? Tem sim, tem mais duas. Uau, uau. Tem avião à vontade lá, Ixi. Matão. Ô, potência! Ah, isso Muito mesmo. bem. E Mas nome este de... programa vai para os 4 cantos do mundo através da internet, num presente da loteadora Alice, Tubo de concreto Santa Fé. Disrol Rolamentos, Telhaço Maringá, Farmácia Montreal, Macarrão Bortolini e Dallas Motel. Não, tá Certo. ligado aí o trem aí. É. E Geneves também, cosmético e também joias. Patrocina o Som da Terra também. Compensado Roma e Restaurante Cabana. Só que a Restaurante Cabana Amanhã Não, amanhã é hoje. É hoje que vai desligar a luz? É. Hoje na Cabana, Nirusca de Pitibirusca. Não tem luz. Estão arrumando lá para fazer rebaixar lá, fazer É. o viaduto lá. Ah, não sei é? se vai se fazer. Ali em Sarandi, tá. então. Não vai ter... Vão arrumar Então, a parte elétrica. não tem almoço. Não Acabou. tem lá, né, Matão? Tá bom. Vamos lá. Vamos para a Capita de Campo Mourão. Alô, Campo Mourão, um abraço a toda aquela gente querida. Há uns 30 e tantos anos eu participei da inauguração daquele parque de exposição. Apresentei lá Chitãozinho Chororó, Christy Ralph, um monte de gente. Campo Mourão é uma cidade lindíssima. Isso mesmo. Como é que é o nome? Perdido Sem Você? É. É? Perdido Sem Você. Perdido Sem Você. Bom, vamos ver o que é. Caramba, se tá sozinho, tá perdido mesmo. É o William e Gustavo. Eles. Hoje quando acordei, pensei até em te ligar. As nossas juras de amor, o sonho que se acabou, infelizmente não vão mais voltar. Estou sozinho outra vez, eu deixei você partir. Sei que fui o culpado, mas não te deixarei jamais. Não fui o cara que te prometi. Meu coração está partido, penso todo dia em você. Te peço agora o seu perdão, volte comigo viver. Não me deixe aqui sozinho, sufocando o meu coração. Não negue esse amor que é seu, sei que o nosso amor valeu. Você é dona da minha paixão. Cadê você? Por onde andarás? Mudamos o nosso destino. Não sou mais aquele menino
Imploro, volte me amar. Meu coração está partido, penso todo dia em você. Te peço agora o seu perdão, volte comigo viver. Não me deixe aqui sozinho, sufocando o meu coração. Não negue esse amor que é seu, sei que o nosso amor valeu. Você é dona da minha paixão. Cadê você? Por onde andarás? Mudamos o nosso destino. Não sou mais aquele menino. Imploro, volte me amar. Cadê você? Por onde andarás? Mudamos o nosso destino. Não sou mais aquele menino. Imploro, volte me amar. Volte me amar. Aê, Matão. Olha aí! O que é? Você viu que tem escondido lá em Campo Mourão? Bela dupla. É a primeira vez que vocês vêm, né, William? William e Gustavo. Sim, é a primeira vez que a gente está vindo. Legal. A dupla é nova também? A gente está um ano. É nova. A gente está um ano junto. Tá novo ainda. Esse aqui diz que tem 14 anos, Matão. Poxa vida. É novinho mesmo. Tá certo. Legal, bom, muito o telefone de vocês? O telefone é nosso. Fala. É 44-9840-0119. Muito bem, muito bom. Um abraço lá em Campo Mourão pro Feltrin. Fernando Feltrin, amigo nosso. Gente boa. Violeiro bom, hein, Feltrin? Tudo bem. Ô, Feltrin, vem uma hora aqui no Som da Terra. Tá certo. Em nome... mais uma? É? Então tá bom. Ó, lembrando que no restaurante Cabana, hoje não tem almoço por causa da luz. Lá tá arrumando. Mas só hoje? Só hoje, amanhã, depois da manhã, aí domingo, tem. todos os dias aí. Aí tá com luz nova. Restaurante Cabana. Vocês querem mudar de viola, acho, né? Tá bom. Então fala Enquanto isso, eu quero falar então do Telhaço Maringá, que é a grande empresa que acompanha Nico e Matão há muitos anos, e nós só temos que agradecer os empresários Nicolau e Paulo Sérgio. E lembrando que o Telhaço Maringá é aquela empresa que começou aqui no Contorno Sul e hoje se espalhou em todo o estado do Paraná. Cobriu o Paraná, hein, Vigaú, Cantoneira, Chapa Lisa para Calheiro. Falar em Calheiro, o Lázaro tá aí. Com uma par de calha aí. Tá aí, ó. O Telhaço Maringá, amigos, eu já disse em todo o Paraná, inclusive Curitiba. O telefone continua aqui a matriz, né, no Contorno Sul. 44 é o código. Código, fala? É. Então parece que tá meio virado hoje, né? Até meio atravessado, parece. 32 59 22 22. 32 59 22 22. Telhaço Maringá. Isso mesmo. Você Trocou falou... de viola? Viu, Matão? Você está falando de estacionamento próprio, lá tem um pátio muito grande lá. Lá é para caminhão, tudo. É um pátio muito grande lá do Telhaço. Você vê, começou aqui no Som da Terra com a gente, eles eram pequenininho, mas foi divulgando, foi ficando grande hoje... Igual o Som da Terra, começou pequenininho e tá grandão. É verdade. Parabéns, pessoal, aí do Telhaço Maringá. Legal. Bom, vamos fazer mais uma então. No caminho te encontrei. Mudaram de viola aí, Matão. Mudou de viola. Isso. No caminho te encontrei. Te vi lá, tá vendo? Legal, hein? De novo, William e Gustavo. Eles. No final das contas, você não vai achar quem você sempre procurou, e sim se encontrar com alguém que sempre esperou por você. Em seus olhos encontrei a paz, estive sempre à sua procura. Me perdi em outros braços, outros beijos, no caminho errado. Hoje vejo que sem ti não sei viver.
Senti seus braços me envolvendo. É um sonho que estou vivendo. Essa paixão que despertou em mim, eu vou levá-la até o fim. Passa o tempo que passa, pra sempre vou te amar. Meu anjo, você é linda demais. Seus beijos são os que me satisfaz. E 1000 vezes cantarei, por você me apaixonei. O amor eu encontrei em você. Meu anjo, você é linda demais. Seus beijos são os que me satisfaz. E 1000 vezes cantarei, por você me apaixonei. O amor eu encontrei em você. Em seus olhos encontrei a paz. Estive sempre à sua procura. Me perdi em outros braços, outros beijos. No caminho errado, hoje vejo que sem ti não sei viver. Senti seus braços me envolvendo. É um sonho que estou vivendo. Essa paixão que despertou em mim, eu vou levá-la até o fim. Passa o tempo que passa, pra sempre vou te amar. Meu anjo, você é linda demais. Seus beijos são os que me satisfaz. E 1000 vezes cantarei, por você me apaixonei. O amor eu encontrei em você. Meu anjo, você é linda demais. Seus beijos são os que me satisfaz. E 1000 vezes cantarei, por você me apaixonei. O amor eu encontrei em você. Meu anjo, você é linda demais. Seus beijos são os que me satisfaz. E 1000 vezes cantarei, por você me apaixonei. O amor eu encontrei em você. Legal, legal. Muito bom. Um ritmo bonitinho, um ritmo bem gostoso. Esse romântico, é o ritmo né? que nunca cai, né, Nico? É, esse romântico não cai. É, parabéns, viu, William? Obrigado. Gustavo. A gente Só agradece. falta o sucesso agora. Tá bom. Mas devagar que chega lá, não é? Amém. Se Deus quiser. Telefone de contato, outra vez? 44-9840-0119. Tem mais algum jeito de divulgar ou não? A gente tem a fanpage no Facebook, que é www.facebook.com.br/William e Gustavo Oficial. E legal. tem nossas músicas gravadas que pode estar fazendo download no palcomp3.com.br/William e Gustavo Oficial. Ok. Legal. Obrigado, menino. A gente Sucesso. agradece a oportunidade. Legal. Já que muito Campo bom. Mourão não é tão longe, venham sempre. O Feltrin. Obrigadão. Feltrin é um bom lá Opa. também. Tem uma dupla lá, o Feltrin. Liga pra nós aqui. Cabra Vem bom, aqui hein? também. Diswall Amigos é outra empresa que acompanha nós dois faz muitos anos, graças ao nosso trabalho e à cooperação deles.
Disrol tem o site www.disrolrolamentos.com.br e lá aí tem tudo que está passando no seu vídeo. Do mundo inteiro. Você sabe tudo aí. Rolamentos, mangueiras, rodízios, bucha, tudo que está passando no seu vídeo, porque esta empresa tem, a gente fala 38 mil, mas tem mais. Porque... E tem também aquela borracha esponjosa, isso. Viu? Faz parte agora. Estacionamento próprio, coisa difícil na Avenida Brasil, ao lado... Da Somaco. Somaco, Maringá. Avenida Brasil, 4.813, estacionamento próprio, telefone 32628828. Seu Almeida e Carlos, um abração para os senhores e toda a equipe da Disrol. Muito bem. O café, como é que tá o café, Matão? O café tá com açúcar ou sem açúcar? Tá bom o café hoje, Daiane? Tá ótimo. Então chama nós para lá. Ó, então, um minutinho para nossos comerciais, que já tem muito mais. Vamos pro café. Mesmo.